Informação Neto Russi, adjunto diretor da Escola Secundária Geral Finantil Anastácio Pinto, sexta semana, né? E edifício Escola em Motendili. Anastácio Hateten, regra Siragnebe antes, né? Escola implementa uma possibilidade se implementa ricas. Tamba baseia, ba plano, Ministério Relevante Siranian, ba ia prevenção Covid-19. Tempo liva, a minha alo, ba fahe cada sala é de 20 pessoas. Tambah sama dia ni tambah ihan eva, amin ya salam memang student iba. Amin halo semana ida turun ida semana turun ni ni ni. Abi proses apa yang dijang Arab Allah. Amin sih halu betul ni tambah ita baca eva plan menteri edukasian, home menteri sahde kata kita tinggal halu distance nak. Entah amin. Adjunto Nemos explica seria fase preparação nian, ba equipamento prevenção nian, ba inhira processo aprendizagem halau fali. Preparação máximo tu aminek bi kona babe durante amin ya be tangke ne iya hela mais kana loron hirak ne lahaten be kana ho cita sam teri abu hela enta ami amila ensi ale la mais agora asa ho fu amu simu na ka beru simu stil ka sam kata se iya proses apre hel ha ku loron tu ne ne enta ngi hande bamas ami chaun ne ho cita sam register stil ampa ami bamu para pele ta pele pal pasi mun ka tangke ne maran lai artinya tambah feriado. Entah amilah lah primer, tapi amnian untuk prosor saya, amil tahu nafatih, hanya amil nafatih tambah prosor, naik hilang lepas amil selalu main. Antes de ministro da Educação, Juventude e no Desporto, Rassai Una Despacho Ida, onde suspende o processo de aprendizagem, Escola Sira e a Território Timor-Tomac. Mas bem, a Loron Lima Fulangne, Ministério anula a decisão, né? Rodi continua o processo de aprendizagem ano letivo Rihungrua Runrising Ida. Dona Fatin ter protocolo Ministério da Saúde Hanesan. Usa máscara, mantém distância social no físico. Faça liman hosabão. No halo teste ba temperatura isen. Molotama salalaran. Zênia Fernandes, Clementino Maia, GMN.